ele mesmo apaixonado e cheio de vontade de cenas. Podem ir lá para trás, está escuro, e é um caminho. Se alguém vier perguntar alguma coisa, digam que vão da minha parte e está tudo bem. Agora, a sério, eu acho que isso é uma coisa fundamental na vida. Vocês vão mesmo ficar aí? Podem ficar. Vocês nunca incomodam em lado nenhum. Thank you.